A arte livra-nos ilusoriamente da sordidez de sermos. Enquanto sentimos os males e as injúrias de Hamlet, príncipe da Dinamarca, não sentimos os nossos, vis porque são nossos e vis porque são vis. O amor, o sono, as drogas e intoxicantes são formas elementares da arte, ou antes de produzir o mesmo efeito que elas. Mas amor, sono e drogas têm cada um a sua desilusão. O amor farta ou desilude. Do sono desperta-se e, quando se dormiu, não se viveu. As drogas pagam-se com a ruína de aquele mesmo físico que serviram de estimular. Mas na arte não há desilusão, porque a ilusão foi admitida desde o princípio. Da arte não há despertar, porque nela não dormimos, embora sonhássemos. Na arte não há tributo ou multa que paguemos por ter gozado dela. Cada coisa que foi nossa, ainda que só pelos acidentes do convívio, da visão, porque foi nossa, se torna nossa. O que se partiu hoje, pois, para uma terra galega que ignoro, não foi para mim o moço do escritório. Foi uma parte vital, porque visual e humana da substância da minha vida. Fui hoje diminuído. Já não sou bem o mesmo. O moço do escritório foi-se embora. Tudo o que se passa no onde vivemos é em nós que se passa. Tudo o que cessa no que vemos é em nós que cessa. Tudo o que foi, se o vimos quando era, é de nós que foi tirado quando se partiu. O moço do escritório foi-se embora. O raio de sol entrou de repente para mim, que de repente o vi. Era, porém, um risco de luz muito agudo, quase sem cor, a cortar a faca nua, o chão negro e madeirento, a avivar a roda de onde passava, os pregos velhos e os sulcos entre as tábuas, negras pautas do não branco. Minutos seguidos segui o efeito insensível da penetração do sol no escritório quieto. Ocupações de cárcere, sols enclausurados, veem assim o sol mover-se como quem olha para as formigas. Vivemos quase sempre fora de nós. E a mesma vida é uma perpétua dispersão. Porém, é para nós que tendemos como para um centro, em torno do qual fazemos, como os planetas, elipses absurdas e distantes. O despertar de uma cidade, seja entre névoa ou de outro modo, é sempre para mim uma coisa mais enternecedora do que o raiar da aurora sobre os campos. Renasce muito mais. Uma aurora no campo faz-me bem, a aurora na cidade bem e mal. E por isso me faz mais que bem. Sim, porque a esperança maior que me traz tem, como todas as esperanças, aquele travo longínquo e saudoso de não ser realidade. A manhã do campo existe, a manhã da cidade promete. Uma faz viver, a outra faz pensar. E eu hei de sempre sentir, como os grandes malditos, que mais vale pensar que viver. Os classificadores de coisas, que são aqueles homens cuja ciência é só classificar, ignoram, em geral, que o classificável é infinito e, portanto, não se pode classificar.
Mas o que vai, meu pasmo, é que ignorem a existência de classificáveis incógnitos, coisas da alma e da consciência que estão nos interstícios do conhecimento. Ofende-me o entendimento que um homem seja capaz de dominar o diabo e não seja capaz de dominar a língua portuguesa. Por que há o comércio com os demônios ser mais fácil do que o comércio com a gramática? Que há no dogma e ritual da alta magia que impeça alguém de escrever ao menos com elegância e fluidez? Pois no próprio abstruso as pode haver. Por que há de gastar-se toda a energia da alma no estudo da linguagem dos deuses e não há de sobrar um réis bocado com que se estude a cor e o ritmo da linguagem dos homens? Não choro por nada que a vida traga ao leve. Há, porém, páginas de prosa que me têm feito chorar. Lembro-me, como que estou vendo agora, da noite que, ainda criança, li pela primeira vez numa seleta o passo célebre de Vieira sobre o rei Salomão. Fabricou Salomão um palácio e fui lendo até o fim, trêmulo, confuso. Depois rompi em lágrimas, felizes, como nenhuma felicidade real me fará chorar, como nenhuma tristeza da vida me fará imitar. Aquele movimento hierático da nossa clara língua majestosa, aquele exprimir das ideias nas palavras inevitáveis, correr de água porque há declive, aquele assombro vocálico em que os sons são cores ideais, tudo isso me toldou de instinto como uma grande emoção política. E disse, chorei. Hoje, relembrando, ainda choro. Não é a saudade da infância de quem não tem saudades. É a saudade da emoção daquele momento. A mágoa de não poder já ler pela primeira vez aquela grande certeza sinfônica. De repente, o silêncio deixara de respirar. Súbito de aço, um dia infinito, estilhaçou-se. Agachei-me, animal, sobre a mesa, com as mãos garras inúteis sobre a tábua lisa. Uma luz sem alma entrara nos recantos e nas almas, e um som de montanha próxima desabara do alto, rasgando num grito sedas do abismo. Meu coração parou, bateu minha garganta. A minha consciência viu só um borrão de tinta num papel. Não sei se estou com febre, como sinto, se deixei de ter a febre de ser dormidor da vida. Sim, repito, sou como um viajante que de repente se encontra numa vila estranha, sem saber como ali chegou. E ocorrem-me esses casos dos que perdem a memória e são outros durante muito tempo. Fui outro durante muito tempo, desde a nascença e a consciência. E acordo agora no meio da ponte, debruçado sobre o rio e sabendo que existo mais firmemente do que fui até aqui. Mas a cidade é-me incógnita, as ruas novas e o mal sem cura. Espero, pois, debruçado sobre a ponte, que me passe a verdade e eu me restabeleça, nulo e fictício, inteligente e natural. Ah, outro mundo, outras coisas, outra alma com que senti-las, outro pensamento com que saber dessa alma. Tudo, até o tédio. Menos esse esfumar comum da alma e das coisas, esse desamparo azulado da indefinição de tudo.
Quanto mais alta a sensibilidade e mais sutil a capacidade de sentir, tanto mais absurdamente vibra e estremece com as pequenas coisas. É preciso uma prodigiosa inteligência para ter angústia diante de um dia escuro. A humanidade, que é pouco sensível, não se angustia com o tempo, porque faz sempre tempo. Não sente a chuva, senão quando lhe cai em cima. A liberdade é a possibilidade do isolamento. És livre se podes afastar-te dos homens sem que te obrigue a procurá-los a necessidade do dinheiro, ou a necessidade gregária, ou do amor, ou da glória, ou a curiosidade que no silêncio e na solidão não podem ter alimento. Se te é impossível viver só, nasceste escravo. Podes ter todas as grandezas do espírito, todas da alma, és um escravo nobre ou um servo inteligente. Não és livre. Desenrolo-me como uma meada multicolor, ou faço comigo figuras de cordel, como as que se tecem nas mãos espetadas e se passam de umas crianças para as outras. Cuido só de que o polegar não lhe falte o laço que lhe compete. Depois, viro a mão e a imagem fica diferente e recomeço. Passávamos, jovens ainda, sob as árvores altas e o vago sussurro da floresta. Nas clareiras, subitamente surgidas no acaso do caminho, o luar fazia lagos, e as margens emaranhadas de ramos eram mais noite que a mesma noite. A brisa vaga dos grandes bosques respirava com som entre o arvoredo. Falávamos de coisas impossíveis, e as nossas vozes eram partes da noite, do luar e da floresta. Ouvíamos-las como se fossem de outros. Não era bem sem caminho a floresta incerta. Havia atalhos que, sem querer, conhecíamos, e os nossos passos ondeavam neles, entre os mosqueamentos das sombras e o palhetar vago do luar duro e frio. Falávamos das coisas impossíveis e toda a paisagem real era impossível também.